galera do GCraft, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar ensinando como fazer uma fogueira. Então já deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Então joga a vinheta. Então vamos começar o tutorial da fogueira. Primeiramente eu fiz essa base e aí a gente vai começar quebrando a parede aqui, ó, nesse cantinho. Vai ficar deste jeito. Aí vamos pegar pistola ardente e vamos colocar assim. E vamos colocar esses blocos. Agora a gente vai vir com um bloco, né? E vamos colocar em cima do pistão ardente e dois ali do lado. Fazer a mesma coisa dos dois lados. Aí a gente vai vir com redstone e vamos colocar em cima desses blocos que a gente pôs. Voltando pro lado da casa, pro lado de dentro, vai ficar assim. Aí a gente só vai pôr o ejetor, que tem que estar apontado para baixo. E o ejetor vai tampar aquele buraquinho que ficou ali. Vai ficar desse jeito. Agora eu vou colocar a perdeneira no ejetor. Aí você vai escolher um bloco de preferência. Eu escolhi esse aqui. Vai colocar bem ali e vai ficar desse jeito. Só que aí agora a gente vai começar a decorar um pouco a nossa fogueira. E o que a gente vai fazer para decorar? A gente vai pegar vidro e vai colocar assim, bem em cima daquele bloco. Vamos pegar a escada também, da sua preferência. Vamos colocar bem ali perto do ejetor. E em cima do ejetor vamos colocar um bloco da sua preferência também. Vai ficar desse jeito. Aí com a alavanca nós vamos colocar bem do ladinho ali, ó, da fogueira. E prontinho. Acende, desliga. Acende, desliga. E o legal é que o fogo muda de cor. Então tem o fogo vermelho e tem o fogo azul. Lembrando que antes de você trocar o fogo, você tem que ligar e desligar. Então primeiro eu desligo, aí depois eu ligo. Porque senão não vai dar certo se você ligar e não desligar o outro. Enfim, foi esse vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. E tchau! Essa foi nossa fogueira automática.